aí, filha da puta. Deixa eu pegar minha serrigote, caralho. Demorei 3 meses pra conseguir a porra da camuflagem pra você roubar minha arma. Mano, teu cu, rapaz. Tirando, meu irmão. Tira na favela, porra. Pô, Gabriel, acho que vai ter agora a continuação da chegada agora. A partida. A saída. A saída. Ai, cara. Olha a porra. Ai, caramba. Aí vai ter um spin-off depois, o retorno. Caralho, velho. Qual que é a continuação da origem? Se... Da origem? A Steam. Ai, cara. essa referência só entende que é pro player. É. Nossa! Tô pomba aí, rapá. Agora que eu entendi. Agora que entendeu? Agora que entendeu, tá com lag. Tá com lag. Agora que entendeu. Agora que entendeu. A Steam. Porra, moleque, que lag, hein? Tá com lag, mano. Tá apagando, velho.